os vídeos dublados por esse canal possuem autorização do criador para serem dublados e postados aqui. Link do criador na descrição. Hoje é meu aniversário. O que eu devo fazer? Faz mais de 100 anos que eu não comemoro meu aniversário, já que eu tava adormecendo aqui no porão. Bem, acho que só tenho a opção de agir como se hoje fosse só mais um dia normal. Afinal, eu nem ligo pra isso mesmo. Eu cresci! Fiquei alguns meses sem me medir e eu cresci 25 centímetros. Bom dia! E aí, Jeff? Cadê todo mundo? Eles foram fazer as compras do mês. Ah, é verdade. E antes que pergunte, o Thiago tá em casa ajudando a minha mãe. Mais tarde ele vem. Valeu, Elizabeth. Baixinha. Mostrou língua é porque quer um beijo. Água salgada. Mas será possível que você não me deixe em paz um minuto? Ainda são 9 da manhã e você já tá zoando comigo. Jeff, olha o que você fez com a minha roupa. Quem manda mexer com quem tá quieto? Quero ver você danar. 9 da manhã e esses dois gritando. Cheguei! Oi, Jeff! Tá fazendo o quê? Nada demais, só tô descansando um pouco. Tá bom, qualquer coisa eu tô na cozinha. Acabei! Que fofinho! Obrigado! Minha vez! Não, a única que embaixo do meu cabelo é minha mãe! Eu gosto, tá? Nunca imaginei que seu cabelo era desse tamanho. Por isso minha mãe que arruma meu cabelo. Ela consegue esconder. Acabou? Você tá muito fofo. Não tô vendo nada. Eu comprei tudo o que a senhora pediu. Muito obrigada. Mas eu vou precisar que alguém distraia ele, pra ele não vir pra cozinha. Distrair quem? Sai, assombração! Ah, não, pera. Eu sou imortal. Mas elas querem distrair quem? Se a pessoa quer ficar soltando meu cabelo pra me irritar, é só eu deixar ele solto. Devolve minha camisa, ou eu vou enfiar esse chocolate na sua boca até você desmaiar. Tá tudo bem, Thiago? É, pelo visto ninguém lembrou do meu aniversário. Não faz mal, nem ligo pra isso mesmo. E aonde você vai? Eu vou sair. Mas nem seu aniversário tu perdeu o povo! Você lembrou? É óbvio que sim, né, seu bobão? A gente vai passear, vamos! O que foi? Se você sabia que era meu aniversário, por que agiu como se não soubesse? É que eu só fui lembrar agora de tarde. Desculpa, eu... Claro, não tem problema. Feliz aniversário!
Você achou mesmo que a gente ia esquecer o aniversário do nosso malvado imortal favorito? Nunquinha! Você tá chorando? Nossa, você chora! Ai, que legal! Eu já volto, vou guardar meu fone. O que é isso? Uma carta? Jeffrey, provavelmente você ainda não me perdoou pelo que eu fiz. Mas eu não consigo ficar em paz sabendo que você voltou e eu não vou te dar um presente no seu aniversário. Espero que você use ele porque eu uso e nunca tirei. Não tem assinatura? Só você mesmo, seu tonto. Jeffrey! Ou você volta logo, ou eu vou soprar a vela do seu bolo! Ah, não! Nem pense nisso! Se inscreve no canal N Stories e deixe seu like! No dia seguinte... Ela tá dormindo. Então vamos começar! Bom dia, vem comigo. O que tá acontecendo? A gente vai te arrumar pro seu casamento. O quê? Era hoje? Calma, Mi. Você não esqueceu. Eu não nunca adio pra fazer uma surpresa. Surpresa! Cara, eu juro que se fizer alguma coisa, o Noah vai voar no seu pescoço! Naru, eu vou te pegar! Espero que bata as botas! Tá, vamos salvar ele, senão vai sobrar pra gente! É, alguém me ajuda a descer da árvore! Cara, é só usar o teleporte! Naru, volta aqui! Pelo amor de Deus, dá pra vocês pararem! Pera, vocês arrumaram tudo em 2 dias? Exatamente. E também é bem mais fácil quando você tem magia, né? É verdade. Cheguei e trouxe o vestido. Ai, meu Deus, que coisa linda! Eu adorei. Que bom. A Clara fez especialmente pra você. Elizabeth, você tá muito fofa. Obrigada. Inscritas, me ajuda a receber os convidados. Tô indo. É mesmo, eles são os cuidados convidados pra garantir que aquela da Sofia não vai atrapalhar esse casamento perfeito. Valeu. Podem ir. Que fofa! Presta atenção no que você tá fazendo. Vamos sair daqui! Eu vou acabar com você. Olha só onde a palhaçada de vocês dois foi parar! Aí sobra pra um idiota que limpar a bagunça! Agora me dá esse negócio! Mas nem ferrando! Me dá essa serra elétrica antes que eu tome a força e jogue fora! Noah, cadê a teia elétrica? Eu tinha te dado. E lá vamos nós de novo. Quem são vocês? Eu sou um amigo do noivo, ele me convidou. Ah, tá. Pode ir então. Calma, eu já disse pra você parar com isso. Me diz que não foi só eu que senti aquele garoto olhando dentro da minha alma, inscritos. Não, eu também senti. Vocês são as inscritas e os inscritos da Mine, não são? Você é a Kirimi, a garota que gosta da Sofia? É, eu sou.
Pode ir. Eu abri o calendário antes de combinar. Obrigada. Ai, que coisa linda! Obrigada. Ô, de casa, posso entrar? Claro, mãe. Oh, meu Deus, você tá linda, filha. Valeu, mãe. Bem, eu vou lá pra fora. Vem comigo, Elísia. Claro. Meu Deus, realmente vocês crescem tão rápido. Eu tô me sentindo velha. Por que será, né? Quem fez o seu vestido? A Clara. Olha, ela mandou benzão. O meu era grandão e todo babado e sei lá. Me sentia carregando o mundo na cintura. E aqui a senhora era uma rainha e tinha que seguir esses padrões. Nem me fale. Ave Maria, deixa o garoto em paz! Parece até que ele vai atacar a Minnie! Eu posso falar sós com ele? Relaxa, eu não vou acabar com ele. Tá, mas eu tô de olho! Me desculpa por esse meu lado super protetor. É que eu não dei muita atenção para ela quando ela era pequena. E eu quero corrigir isso, garantindo que ela não vai se arrepender das escolhas dela. Eu não vou exigir nada demais. Porque eu sei que você é rei, e isso é muita responsabilidade. Mas dá o máximo de atenção que você puder para ela, e para os seus filhos também. Vai por mim, eu sei o que é ter um filho ignorado. Ah, pode deixar. Agora, que tal você se arrumar para não dar uma de noiva atrasada? É verdade. Sobre isso, eu tenho uma coisa pra você. Eu não sei porquê, mas eu me sinto uma noiva. Normalmente são elas que usam vestidos das mães. Beleza, eu vou atrás da sua mãe. E aí, Daru? Ah, Willow, que bom que você veio. Óbvio, né? Não tinha nada pra fazer mesmo. E esse pequeno aqui? É o meu filho. Você acredita que ele só tem 1 ano, mas já sabe usar os poderes e anda? É claro que não é grande coisa o poder dele, só o básico mesmo. Caraca! Ele foi atrás da mãe dele. Assim eu espero. E eu quero que os meus netinhos comecem a ser criados dentro de 5 meses. Pra que tudo isso? A senhora já tem 2 netos, pra que mais? Sei lá. Com licença, vim avisar que a cerimônia começa em 20 minutos. Portanto, todos devem procurar um lugar pra ficar. Certo, obrigada. Bem, eu vou indo. Boa sorte, filha. Oi, pequenininho. O que você faz aqui? Eu acho que ele é muito novo pra saber falar. Vem cá, eu não vou te machucar. Ele não sabe falar, mas sabe usar poderes. Que incrível. Oi, Mine. Oi, Karime. Quem é esse? Não sei, ele não sabe falar. E você, o que você tá fazendo aqui? Pensei que ninguém mais podia vir me ver. É verdade, mas eu queria te ver. Tá, né? E a Sofia? Você não trouxe ela não, né? Não. O que ele tem? Por que a senhora tá aqui? Eu vou casar vocês dois. Por quê? Você tem alguma coisa contra isso? Não, senhora. Então eu ordeno que você cale a boca. Sim, senhora. Senhoras e senhores, jovens e crianças, estamos aqui hoje para unir essas duas pestes em um laço eterno. Assim eu espero. Mas antes,
Aqueles que tiverem algo contra, como rainha, eu ordeno que vá tomar banho e cale-se para sempre. As alianças, por favor. Rei das criaturas, Naru, você aceita a princesa Mini como sua esposa, até que o fim o separe? Aceito. Minha filha, querida e amada, aceita esse belo homem como seu marido, até que o fim o separe? Aceito. Então coloquem as alianças um no outro e se beijem. Me dá o buquê. Liga não, filha. Ela é muito emotiva. E aí? Querem vir tentar pegar o buquê? Eu quero! Eu também vou. A princesa! Oi, princesa Minnie! Ai, meu Deus, que coisinha mais fofa! Eu lembro de você, da coroação do Naru. Ô, Mi, por que a Sofia tá aqui? Eu pensei que você não queria que ela viesse pro casamento. E realmente eu não queria, mas ela entrou escondida. Ela aprendeu uma magia que faz com que ela tome controle do corpo de outra pessoa. Enquanto o corpo dela e a mente da pessoa ficam guardados naquele colar de estrela. E aí, tu já sabe, ela controlou a Karime e pretendia me controlar pra separar a gente. Porém, contudo, entretanto e todavia, ela não contava com duas coisas. Primeiro, eu tava com um bebezinho e ele me alertou que não era ela de verdade. Segundo, que o meu colar impede essas coisas acontecerem comigo. Então tava suave. E a Karime insistiu pra ela ficar e que ela ia garantir que a Sofia não aprontasse. Agora cadê minha mãe? Preciso do buquê. Sua esposa maluca, Príncipe Naru. Nem por isso eu casei com ela. Estão preparada? Sim! Então lá vai. 1, 2, 3. Voa, passarinho! Parabéns, Sophie! Você. Eu te perdoo por tudo que você fez, Sofia. Isso significa que ela vai largar do meu pé. É, eu acho que sim. Aí eu vi vantagem. Mano, isso é muito injusto. Tu tem sorte, isso sim. Porque a pessoa que fica me perseguindo é um chato de galocha. A Gabi não deixa eu nem sair de casa direito que ela já fica em cima. Aí sim, só aguenta agora! Nossa, obrigado pelo conselho. Oi, filhão! Que fofo! Puxou ao pé. Não, cara, tu é fake e dói a alma. Não pedi sua opinião. Vamos pra casa? Eu tô com sono. Claro, querida. Já está escurecendo mesmo. Adoramos poder ver o seu casamento, querida. Que vocês sejam muito felizes. Obrigada, mãe. De nada, querida. Até logo. O que vocês estão conversando? Sobre criancinha que você não vão ter. Ok. Bem, qualquer coisa, eu tô na entrada.
E vocês vão fazer alguma coisa? Eu vou embora. Falhou. Tá, né? Que tal vocês sumirem daqui e irem pra lua de mel? Eu achei uma ótima ideia. Eu te odeio. Se inscreve no canal Any Stories e deixe seu like. Um tempo depois... Estamos invadindo! Namine tá dormindo! Então será que dá pra vocês serem normais pra não acordar ela? Cadê o resto do povo? Ué, tá todo mundo aqui. A gente esqueceu de chamar o Jeffer e o Thiago tá lá com ele. Não, não, pelo amor de Deus, não chora! Você deixou seu coelhinho cair. Eu te amo, maninho. Oi, gente. Vai dizer que tu não tava com saudade da gente. Vai, confessa, você tava louco pra... Desculpa, a gente não queria te incomodar. Eu avisei pra vocês não entrarem lá. Ah, é, você sabe que eles não precisam de um convite pra invadir a sua casa. Obrigado, Jeffer. De boa, mas acho que alguém tá querendo se aventurar cedo demais. É cedo demais pra isso, filha. Ô, Vossa Majestade apaixonada, dá pra prestar atenção aqui? Eu já falei pra não me chamar assim. E falando em apaixonado, e a relação de vocês dois? Você é bom em mudar de assunto, viu? Ah, vai, fala. Quando tu vai pedir ela em casamento? Não viaja, cara! Eu não pretendo ir a lugar nenhum. Eu acabo com você e depois eu que sou chato, né? E tu tá rindo do que aí, ô chifrudo? Fica se iludindo pela Nani? Contra fatos não há argumentos, não é mesmo? É, eu que zoei com você e você desconta em outro. Fica quieto. Você quer um argumento, Black? Toma o seu argumento, então. Quem foi que fez aquilo com o meu filho? Calma, eu posso explicar. Eu sabia que isso não ia dar certo. Você e seu pavio curto. Não precisa fazer drama também. Oi, Clara. Olha que coisa fofa. No dia seguinte... Shh. Não chore, pequena. Alô? Bom dia. Mãe. Oi, querida. Fiquei sabendo que a minha netinha nasceu. É, nasceu dia 20. Igual você. Ai, que fofo. Enfim, vamos ao assunto. Eu, seu pai, a Butter e os pais do Naru vamos ir visitar a nossa netinha. Meu Deus, quanta gente.
Nós queremos ver a nossa netinha, ué. Falando com a sua mãe, querida? Sim, nossos pais querem visitar a gente. É, queremos ver a nossa netinha. Ah, claro, pode vir quando quiserem. Ótimo, vamos ir hoje. Tchau. Ok. Opa, chegamos. Cadê nossa netinha? Mãe, não grita, por favor. Meu Deus, que coisa mais linda. Ai, eu vou chorar. Vovôs, vovós, essa é a Kayumi. Esse é o quarto dela. Ela acordou. Dá oi para suas vovós. Oi, coisa linda. Ai, meu coração não aguenta tanta fofura. Ok, elas podem entrar e eu tenho que ficar aqui. Isso é uma injustiça contra a minha pessoa. Deixa ela. Logo, logo passa. E o braço, pai? Tá melhor, as dores estão menores agora. E o Kai disse que logo some. Que bom. E quando eu irei ter que voltar pro submundo? Você não precisa voltar agora. Eu posso cuidar das coisas. Mas, pai... Você não vai voltar pro submundo quando sua filha acabou de nascer. Vai por mim, você sabe de tudo que a gente passou. Minnie, você acha que eu posso ter alguma chance com o Thiago? Esquece ele. Você vai acabar ficando igual a Gabi. Ele gosta do Jeff. E eu aposto a minha vida que não há ninguém nesse mundo que faça eles mudarem o que sente. Esquece isso, Butter. Você é muito nova pra isso. Vem cá com a vovó, vem. Dá oi para suas vovós. Ela gostou de você, pai. Raposetas do meu coração, as festas juninas estão chegando. Então quero saber, vocês gostam de festa junina? Escreva aí nos comentários. Um beijo no coração, até o próximo vídeo e tchau. Deixa o joinha que ajuda muito o canal. Assista os vídeos anteriores clicando na miniatura. Obrigado por assistir.